Depois de 3 décadas de sucesso na rádio e televisão portuguesa, chega finalmente aos cinemas o primeiro super-herói português, Capitão Falcão. E não se preocupe, eu como comunistas ao pequeno almoço. Malditos comunas! Apoiem-no! Os teus raios comunistas podem converter os fracos de mente, mas quero ver se funcionam em 2 portugueses a 0. Chamou, senhor presidente! Não há desemprego? Graças a mim, António de Oliveira Salazar! O te perdiz? Abre bem os teus olhinhos em bico! Vamos investigar! Cuidado, puto perdiz! São feministas! Não há nada mais perigoso do que uma mulher que pensa que é um homem! Capitães de Abril, ativa! Capitão Falcão, nos cinemas a 23 de abril.